vivo. Vem cá, vou colocar Flávio Fernandes rápido. Ele já chegou em Santa Rita. Flavinho, conte aí tudo. Oi, Ana, eu tô aqui na rua Hermenegildo Gomes, Tiberi 2 aqui, olha, quem segue para o plano de vida em Santa Rita. A informação é que um jovem de 24 anos, identificado como John Anderson, foi assassinado a tiros hoje pela manhã por volta das 6 horas. Valfredo Galdense, me segue aqui pra gente mostrar ali como se encontra o carro em que o João Anderson estava. Todo furado de bala. O carro ficou parado aqui no meio da rua. A informação é que era por volta das 6:30 da manhã, quando vários tiros foram registrados aqui na rua. O povo saiu correndo para ver o que se tratava e se deparou com essa cena. Ele vinha como passageiro. Ele era pintor e vinha como passageiro do veículo. Mas notem que todos os tiros ali, olha, foram direcionados ao John Anderson, de 24 anos, que também trabalhava com gesso. Provavelmente seguia para o trabalho quando foi surpreendido pelos atiradores ou pelo atirador, já que aqui ninguém sabe se de fato foi um homem ou dois em que estavam. O fato é que efetuaram vários tiros. Eu vou contando, eu acho que Valfredo está fechando aqui. Eu acho que Valfredo já fechou lá na imagem no para-brisa do veículo. Eu vou contar pelo que dá para ver daqui. Minhas lentes estão boas ainda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, com de lá do teto, 16 tiros efetuados contra o veículo onde estava o John Anderson. Aqui no local, marcas ainda algumas cápsulas. Valfredo, mostra aqui para mim, por favor. Pode deixar, não mexa não, mexa não. Bota lá que a polícia vai usar isso aí na perícia. Olha, infelizmente a falta de conhecimento gera isso. Cidadão pegando as cápsulas encontradas no local, provavelmente de pistola, já que a arma que libera a cápsula, quando o tiro é disparado, o revólver não, o revólver, a cápsula fica nele. A pistola é quem solta a cápsula. Ali pelo menos duas aqui neste local, ali mais duas, Alfredo, olha. Mostra aqui, mais duas ali naquele canto, ali entre a rampa e o carro. Mais duas cápsulas, quatro pelo menos aqui neste local. A gente tem uma dimensão do que foi isso aqui. Lá na calçada também tem mais duas, ou seja, seis. Seis, sete com mais uma cápsula. Ou seja, Ana, aqui muitos tiros disparados. A gente viu, inclusive, lá no para-brisa, né? Dando para comprovar aí que não só as cápsulas, mas as próprias marcas lá no para-brisa do veículo mostram muito bem a quantidade de tiros. Agora, o motorista do veículo, para onde seguiu o motorista? O motorista não foi identificado, né? Não se sabe quem era o motorista desse veículo. A informação é que era um motorista alternativo, um veículo que faz transporte alternativo. Só que o motorista correu, mas esse motorista, provavelmente, Ana, ele deve ter visto, sim, quem atirou contra John Anderson. Tá aí, o jovem dentro, tá lá dentro do veículo, furado de bala, assim como o carro. Foram muitos tiros, a gente segue acompanhando. Qualquer coisa a gente volta a entrar aqui no programa, se não, Anne, 11:15 da manhã, no Povo na TV, a gente traz todos os detalhes sobre este crime que marca a manhã de hoje aqui na cidade de Santa Rita. Valfredo, fecha lá e eu volto contigo, Anne. Obrigada, Flavinho. Fique atento aí, viu? Porque não é um crime qualquer, não. Olha a quantidade de tiros numa direção muito precisa. Flavinho já trouxe pra gente até uma informação complementar de pistola, né? Que tem a cápsula que fica no local. Então, ó, ele permanece lá. Esse motorista do veículo que não foi atingido, sumiu? Não, tem que aparecer. Vai ter mais repercussão e desdobramento aí desse crime em Santa Rita, viu? Muita violência. Flávio permanece no local, vai atualizar toda a história pra gente. Se tiver alguma nova informação até o fim do programa, ele volta contando, tá? Vamos lá, vamos seguir. Agora eu falo pra você.